Phase. Na Phase ficou com medo agora. Depois do fechadão que ele tomou no caminhão de manhã. Ficou assustado, hein? Ficou assustado, cachorro. E é isso aí, família. Vamos parar aqui. Filmar os meninos, trocar ideia. E esperar o resto do bonde. Cachorro, cachorro. Cê é louco, cachorro. E aí, vai esperar os meninos? Esperar a galera? É isso aí. E é isso aí, família. Deu pra dar uma brincadinha agora com os loucos, né? Você. Hã? Você viu quando eu quero andar? Como é que eu faço? Fazer curva, cuzão. Hã? Resolveu fazer curva? Ah, hoje eu falei, eu vou acelerar com os caras, mano. Dei-lhe um passadão no Felipe, mano. Ai, caralho. E é isso aí, família. Tamo junto aí.